20 anos lendo a Bíblia, mas até então Emerson nunca tinha transcrito versículos. Já dá para ter a noção do quanto esse momento foi significante na vida dele. Meu primeiro contato foi dentro de um hospital, quando eu recebi um Novo Testamento. E ali eu conheci as palavras do Senhor Jesus. A obra literária é uma iniciativa da União Nacional das Igrejas e Pastores Evangélicos. No Pará, a Bíblia manuscrita aconteceu ao ar livre, aberta ao público e nesta praça no bairro do Coqueiro, em Ananindeua. A procura foi grande. Muita gente quis deixar o seu registro neste momento histórico. Isso nos remete aos tempos bíblicos, os tempos antigos, aonde os escribas, eles escreviam a palavra de Deus, né? Porque o Espírito dava a inspiração e eles escreviam. A mobilização aconteceu ao mesmo tempo em 27 estados do país. A Bíblia, ela traz para gente vida, ela traz força. A Bíblia traz o casamento transformado, família, união de família. É a primeira vez que um evento desse tipo é realizado. Aqui no Pará, dois livros foram escolhidos, o de Esté e Jó. Ao todo, 52 capítulos serão transcritos por religiosos, membros das instituições e também por autoridades que estão na Câmara Municipal, Assembleia Legislativa, Tribunal de Justiça e Secretaria de Segurança Pública do Estado. A ideia é tornar cada vez mais conhecido o livro que já foi lido em todo o mundo. O prefeito de Ananindeua conheceu um pouco sobre a história da rainha Esté, que por sua coragem salvou o povo judeu da morte. O ato heróico foi registrado nas páginas do livro sagrado. Fundamental as pessoas poderem estar conhecendo a história da Bíblia, que é a palavra de Deus, é aquilo que ficou escrito para a gente poder estar seguindo. E eu pude conhecer um pouquinho hoje sobre a história da rainha Esté, que foi uma grande mulher que ajudou a libertar o povo judeu. Até eu aproveitei a oportunidade de copiar alguns versículos. O certificado mostra que também já faço parte dessa história. A ideia é transcrever os dois livros em até 3 meses. Nós vamos encaderná-la, né? E ela será exibida no Templo de Salomão. Qualquer pessoa que quiser vê-la, né? Assisti-la, estar ali, ela é convidada. Uma vez que o trabalho seja terminado, toda e qualquer pessoa poderá ter acesso, né, à visibilidade desse trabalho. Quando nós conhecemos a palavra de Deus, ela abre os nossos olhos, ela nos mostra o caminho certo, ela nos guia a direção correta que o ser humano deve trilhar.